E aí, galerinha, vamos fazer um herói E5? Então eu vou mostrar pra vocês aí quem é que tá começando no jogo agora. Sempre, todo ano, tem gente iniciando nesse jogo, né? E é muita dúvida. Quando a gente tá começando, é normal, também tive, tá? Então eu vou mostrar pra vocês como é que faz um herói E5. Nas Ruínas da Fortuna, tá? Que aqui, ó, Ruínas da Fortuna, tem dois, né? O altar e o altar da fusão. O modo mais fácil é você vir aqui no altar da fusão e ver os itens, ó, necessários para se fazer um herói até 10 estrelas. Nem todos os heróis vão até 10 estrelas, tá? Então tem que ficar atentado a isso também. Tem heróis que só vão chegar a 9, que são essas quatro estrelas rosas aqui, e tem outros que nem chegam, nem mesmo a 4 estrelas rosas. Se você tem dúvida, tem um vídeo meu explicando aí quais os heróis a gente deve ou não fazer. Então você pode entrar no meu canal aí e dar uma olhada, né, que tem vídeo explicando. Mas vamos lá. A gente vai tentar fazer primeiro um herói até 10 estrelas para depois colocá-los até o E5. Nós temos heróis de 5 estrelas, certo? E depois de 5 estrelas, as estrelas começam a ficar rosa. Ou seja, agora a gente já tem um herói de 6 estrelas. Ele é acima do nível de 5. Então a gente vai fazendo uma evolução até que eles transformem numa grande estrela laranjada, que seria a décima estrela. Esse aqui é um exemplo de herói de 10 estrelas. A estrela ficou grandona, laranjadona, tá bom? E acima de 10 estrelas, a gente começa a colocar numerações com umas asinhas em voltas, e isso aqui vai até o 5. Então, esse aqui é um exemplo de herói de E1, que a gente chama de herói, né, E1, E2, E3. Então é um herói de uma estrela aqui dentro. Deu para entender, né? Quando a gente passa dos 10 estrelas, que a gente começa a fazer os heróis até o E5, dentro da estrela aqui na lateral do herói, do permitido do herói, vai dizer quais são os recursos necessários para colocar um 2 aqui dentro dessa estrela, ó. Vai precisar de um herói de 9 estrelas, ou um fantoche, e mais o herói, né? Mais a sequência do herói que a gente está evoluindo. Então, toda vez que a gente vai vindo aqui, vai mostrar os recursos e a gente vai colocar 2, 3, 4, até chegar no nível E5. Aqui nós temos aqui, ó, um herói de nível E5, ó. Independente da facção, todos os heróis chegam. Pode ser transcendência, pode ser floresta. Então, eles vão chegar até o nível E5. Então, deu para entender que a gente vai pegar um herói de 5 estrelas, vamos fazer a evolução dele de 6, 7, 8, 9. 10, e aí a gente vai começar a colocar a numeração dentro das estrelas, tá bom? Então, lembrando, Ruínas da Fortuna, vamos entrar aqui no altar da fusão, e aí você vai selecionar o herói que você quer fazer, ele até 10 estrelas. No meu caso aqui, eu vou fazer o Aspen, ó, eu quero deixar ele de 5 direto para 10 estrelas, eu não preciso passar pela essa sequência toda aqui dentro do altar, mas posso sim também fazer passo a passo. E aqui eu consigo ver a quantidade e o que que eu preciso, ó. Eu vou precisar dessa quantidade de ouro, desses fragmentos roxos e verde, é essa quantidade aqui. Vou precisar de 5 cópias do herói que eu quero deixar 10 estrelas, no caso o Aspen. Tenho que ter 5 cópias dele. Tenho que ter mais 3 heróis de 6 e um herói de 9. Os heróis de 9 não precisa ser das trevas, o restante tudo tem que ser da facção do herói que eu tô fazendo. Como o Aspen é das trevas, o restante todinho tem que ser das trevas. Os 3 de 6 estrelas, eles podem ser fantoche, mas também pode ser um herói de 6 estrelas das trevas. Da mesma forma que eu posso selecionar fantoches, mas eu também posso selecionar, ó, heróis das trevas. Não necessariamente, então, pode ser tanto fantoche como herói, tá bom? Agora aqui não, eu tenho que sim selecionar todas as cópias do Aspen. Então são 5 cópias do herói que eu quero, 13 das trevas, 3 de 6 e 1 de 9. Deu para entender a quantidade de recurso que é necessário para chegar a transformar um herói até 10 estrelas. Como eu quero fazer por etapas, eu vou mostrar para vocês. Eu tenho aqui um Aspen, certo? E eu quero agora deixar ele 6 estrelas. Então eu tenho que ir atrás de outro Aspen. Então, a partir do momento que eu conseguir dois Aspen, ok? Aí eu vou precisar de mais 4 cópias de heróis de 5 estrelas da mesma facção, trevas. Então, agora que eu tenho tudo isso, eu posso transformar meu Aspen em 6 estrelas. Vou melhorá-lo. Ótimo, agora eu tenho um Aspen de 6 estrelas. E como é que eu faço para deixar esse Aspen 7, 8, 9 estrelas? Vamos lá, a gente vai fazer por etapas aqui, ó. Eu vou precisar de 4 cópias de Heróis das Trevas. Só que para mim fazer isso, eu vou precisar atingir um nível. Então, como ele está no nível 1 aqui, eu vou ter que dar uma evoluída nele para ele poder sim receber essas 4 cópias mais esses fragmentos roxos. Ó, deixei o meu Aspen no 100, tá? 100zinho, ó. Mas ainda assim não posso, porque eu tenho que desbloquear aqui, ó. Vou desbloquear, tá?
tá bloqueado, né? Vou evoluir. Pronto. Não precisa evoluir, ó. Passar, chegar a colocá-lo no 140, mas eu tenho que fazer o desbloqueio. E agora sim eu posso colocar aqui dentro, aqui, ó, 4 cópias de Heróis das Trevas ou Fantoches de 5 Estrelas das Trevas. Depois que eu coloquei os 4 heróis aqui, aí eu vou transformar de 6 para 7, ok? Olha aí, ó, agora sim o meu Aspen já tá 7 estrelas. E aí o que que eu preciso? Agora eu vou precisar de 3 heróis e mais um de 6, ou seja, já foi difícil fazer um herói de 6. Eu vou ter que fazer um herói de 6 só para usar aqui para ele poder ir pro 7, né? Isso também serve para o Fantoche das facções aqui que eu tô usando, no caso aqui das trevas. Então é sempre bom guardar aqueles baúzinhos de fantoche. Então quando você tem esses baús aqui, ó, você guarda, porque esses fantoches servem exatamente para isso, para a gente fazer a evolução dos nossos heróis. Aqui no caso não tem luz e trevas, por isso que luz e trevas é difícil de fazer. Você também não precisa colocar ele no 140, 150, 160, não precisa gastar esses recursos. Você pode sim colocar ele aqui, evoluir ele para próxima estrela sem evoluir. Já dá para selecionar aqui dentro aqui, ó, sem a necessidade, né, de fazer a evolução. Ele continua no 100. Isso é um exemplo por causa da Ignis. A Ignis a gente coloca ela até 9 estrelas. O Aldeck a gente coloca ele até 9 estrelas sem fazer a evolução, porque a gente quer que eles morram. São aqueles heróis que têm algum benefício após a morte. Então a gente não gasta os recursos fazendo a evolução deles. Então agora que eu tenho sim o Fantoche, tenho mais 3 heróis aqui, eu posso fazer a evolução e colocar ele agora. Olha, agora ele tá com 3 estrelinhas rosa e ainda continua no nível 100. Então a gente vai fazendo isso, ó. Agora sim, para deixar ele em 9, eu vou precisar de uma cópia exclusiva dele. Então agora a gente vai precisar de uma cópia do Aspen, de um Fantoche ou herói de 6 estrelas da mesma facção, aqui é Trevas, 2 heróis ou 2 Fantoches de 5 estrelas. Pronto, a gente vai colocar ele para 9. Essa é a quantidade de fragmento roxinho que precisa. Ok, agora nós temos um Aspen 9 estrelas. A Ignis, o Aldeck, né, Beren, então tem alguns heróis que você tira proveito da habilidade dele, estando 9 estrelas, e ele estando morto, porque conforme você vai evoluindo o nível da habilidade aqui. Então é isso que é o interessante para Ignis. A gente geralmente deixa ela 9 estrelas, não evolui ela aqui, nada, nem coloca equipamento, nem nada, deixa do jeito que ela tá aqui, a gente coloca ela em campo só para ela morrer. Porque a Ignis, quando ela morre, né, ela dá 100% de energia, restaura HP e tal, então ela deixa o herói imune. É muito interessante a Ignizinha. No caso a minha aqui eu tô fazendo porque eu tô fazendo a Terra do Selo da facção, mas ela até 9 estrelas está maravilhosa. Da mesma forma o nosso Aldeck. Aqui nessas habilidades, geralmente a gente coloca remoção de controle. Só que se você tem uma Ignis, a Ignis vai fazer esse papel após ela morrer. Quando ela morrer, ela vai tirar, vai te deixar imune a controle. Então você pode levar outras habilidades. Então é bem interessante fazer um herói chegar até 9 estrelas. Mas vamos voltar aqui pro nosso Aspen, que a gente vai deixar ele 10 estrelas. E vocês estão vendo passo a passo aí, tu peguei ele de 5 e tô deixando ele até 10 e vou deixar ele até E5. Vou precisar de mais 2 cópias do Aspen, ok? Tá aqui, ó, mais 2 cópias do Aspen. Mais uma de 6 estrelas, eu tenho um fantochezinho aqui. E vou precisar de um de 9, olha, eu tenho um fantoche de 9. Se caso você não tenha um fantoche, você pode fazer um herói até 9 estrelas só pra fazer essa evolução e deixar ele 10. Aí a gente vai gastar essa quantidade de recursinho roxo e pronto, nosso Aspen tá 10 estrelas. Viu que eu não cheguei a evoluir nada, né? Beleza, agora que vai começar. Depois dos 10 estrelas vai ter o E1, E2, E3, E4 e E5. Depois que você conseguir deixar um herói no E5, vai abrir o portal do vazio pra você. Você precisa ter um herói no E5. E aí você vai poder abrir e brincar aqui dentro e ganhar os recursos que são dados aqui dentro. Ah, eu vou... Depois do primeiro herói E5 que o seu jogo vai começar a ficar bem mais divertido do que tá agora. O seu primeiro herói E5 pode ser sim a Garuda, porque aqui no caso, nos capítulos do novato, eles vão dando as cópias dela e também vai te dando baús de fantoche, na qual você vai poder pegar da floresta para fazer a sua Garuda. Você também vai chegar a ganhar um baú que chega a um herói, se eu não me engano, até 9 ou é 10 estrelas. Eu acho que é a última fase que você vai ganhar esse baú aqui, ó. E você vai poder pegar, ó, de 9 estrelas. Então é bem fácil aí fazer a heroína Garudinha. Mas vamos fazer agora um herói acima do nível de 10 estrelas, né? Vamos deixar ele E5. A gente vai clicar aqui nessa estrelinha que tem na lateral e vamos clicar na primeira evolução, no E1. O que ele vai me pedir? Uma certa quantidade de fragmento roxo, um herói de 9 estrelas e uma cópia do herói, certo? Tendo isso aqui, ele vai para uma estrela E1. Então a gente acabou de transformar o nosso Aspen em E1. A mesma coisa a gente vai fazer aqui embaixo, ó. Vamos selecionar um herói de 9 estrelas, vamos selecionar a cópia do herói que a gente está evoluindo e vamos evoluí-lo. Agora ele está no E2.
A partir de agora muda. Então agora a gente não vai mais precisar de heróis até 9 estrelas. A gente vai precisar de heróis de 10 estrelas. Foi difícil fazer um herói de 10 estrelas. E você vai ter que fazer outros heróis de 10 estrelas. Ou conseguir um fantoche de 10 estrelas para fazer a evolução até o E5. A terceira aqui, a terceira estrelinha aqui, ó. A gente vai precisar de um herói de 10 estrelas. Aqui tem que ser um fantoche ou um herói de 10 estrelas, que nem tá bloqueado aqui no meu cadeadinho. Mas eu poderia, caso desbloquear ela, colocar ela. Ou seja, eu vou precisar fazer um herói até 10 estrelas para poder evoluir ele pro E3. Então agora, acabei de colocar aqui o nosso Aspen pro E3. O E4, eu vou precisar de um herói de 10 estrelas mais a cópia do Aspen. Então você vai ter que ir atrás de muitas cópias do Aspen. São um total de 9 cópias do herói para deixar ele até o E5. 9. Então você vai gastar 5 cópias para deixar ele até 10 estrelas. E você precisa de mais 4 para fazer essas evoluções até o E5. Tem que juntar a cópia do herói. Vamos evoluindo, evoluindo aqui. Pronto, tá no E4. Falta só mais um pro E5. Quando você conseguir baús que te dão cópias do herói que você quer, aqueles baúzinhos que dão cópia de luz e trevas, você guarda. Quando consiga aqueles outros baús que dão heróis de outras facções, você guarda. Então vai sempre guardando os seus baús, porque você vai precisar de 9 cópias do herói que você quer, ou seja, 9 cópias da Garuda, 9 cópias da Eloise, para deixar ela até E5. E a última fase aqui para chegar no E5, novamente um herói de 10 estrelas e mais uma cópia do herói que você está fazendo. Ok, fizemos tudo isso aqui, agora o herói vai pro E5. Pronto, fizemos o nosso herói E5. E ele não precisou estar no nível 350, ou seja, eu coloquei ele no 100, fiz o primeiro desbloqueio dele para 6 estrelas, e aí o restante eu já fui evoluindo, fazendo as evoluções. Aqui na Ruína da Fortuna, aqui dentro do Altar da Fusão, você pode colocar o herói para 10 estrelas direto, sem a necessidade de passar por 6, 7, 8, 9, igual eu fiz, que eu quis fazer o passo a passo. Você poderia clicar na cópia do Aspen e ir selecionando tudo aqui, ó, as 5 cópias do Aspen, selecionando todos os heróis e clicar em melhorar. Ele ia de 5 direto para 10. E aí sim, você só faria o E1, E2, E3, E4, E5. Eu não sei se eu esqueci de explicar alguma coisa. Se caso ficou alguma dúvida aí, vocês podem deixar no comentário que eu vou estar respondendo. E o meu PV tá no link dos grupos. Vou deixar link de grupo aqui. E vocês podem entrar nos grupos, tirar as dúvidas com a galera lá, que eles são bem participativos. Então galera, esse vídeo aqui era para ensinar como colocar um herói de 5 estrelas até o E5. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até a próxima.